talentos. Ela tem 7 aninhos, ok? E já faz um tremendo som. O nome dela é Letícia Santos. Hoje a Letícia vai mostrar pra gente um super improviso na bateria. Eu fiquei muito impressionado, confesso que eu tomei um choque. Aliás, nós todos aqui, porque quando ela entrou, eu falei, ih, meu Deus, aí vai vir aquela menina tocando. Cara, impressionante, menina. Você é impressionante. Maravilhosa, viu? O teu ritmo, a tua, sabe, a tua energia tocando. O Léo chorou aqui. Estão entregando, sabe? Lindo, lindo, lindo. Continua, não para não. Que é a tua vida. Viu? Lindo. Léo, que você? Ó, gente, fiquei muito emocionado mesmo. Ela desfilou aí todos os rudimentos básicos, os princípios. Ela mostrou os estudos básicos de bateria com uma ingenuidade, assim, com uma espontaneidade fabulosa, com uma musicalidade incrível. Parece essas coisas que você só vê, assim, em YouTube, né? Do outro lado do mundo, tá aqui na nossa frente. Ela realmente é uma pessoa que recebeu esse dom, é presenteada. Parabéns. Parabéns a ela, a família, a todos. Espero que você aproveite esse talento para seguir em frente. Boa sorte para você. Maravilhoso. Miltinho. Eu fico intrigado, assim, em que momento da vidinha dela, 7 anos, em que hora ela escolheu tocar bateria, né? Que ela faz isso com uma fluência e tudo. E como você estava falando, Xuxa, graças a Deus a gente tem músicos maravilhosos nesse país. E ver com essa idade, ela já começando um caminho que já está praticamente pronto, né? Parabéns, Letícia. Obrigada, Lê.